Bom dia, gente. Hoje tá babado, tá muito frio. Muito frio, muito. Vou deixar aí na tela quantos graus tá. Mas tá 2 graus, com sensação de -1. Parece assim que eu tô num congelador. Não é mais na geladeira, na parte de baixo, é na parte de cima. Gente, consegui levantar. Tá maior sol aqui, mas sabe quando o sol não adianta de nada? É isso, ó. Ó na parede. O sol. Mas mesmo que nada. Aí eu vou ficar pegando aqui um pouquinho de sol, me aquecer e depois eu vou lavar a louça e eu vou mostrar pra vocês como que fica bom. Vou lavar a louça agora. Vou mostrar pra minha mão. Tá babado, viu? Deixa eu mostrar pra vocês minha mão. Acho que é porque no vídeo não dá pra pegar, mas isso aqui, ó. Tá tudo vermelho, gente. Tudo, ó. Ó aqui, essa parte aqui pra cá. Não consigo colocar um ângulo realzão assim. Mas a primeira descida de água é babado. Depois não fica babado porque tu fica sem dedo, né? Fica mais babado porque o dedo fica dormente, então a água já não sente tanto igual a primeira. Mas hoje o almoço é ao ar livre pra aproveitar o sol que tá frio. O sol é mesmo que nada. Assim, se fosse chuva tava pior, né? Chuva fica mais frio ainda. Minha mão tá congelante. Cadê a lareira? Galera, são 8 horas. Tá muito frio, tá fazendo 7, com sensação de 6. A gente vai tentar fazer uma fogueira lá fora e fritar salgadinho e fritar coxinha e pra tomar com vinho. Vamos tentar, né? Porque tá muito frio. Só olha, gente. O que eu vou fazer? O fogo? Joga lá dentro. Tá difícil pra conseguir pegar aqui esse fogo, mas acho que agora tá indo, né? Acho que agora vai. Depois de muito lutar, mano, tá dando certo, eu acho agora. Acho que agora tá pegando. Aqui, ó. Ó a invenção, fritando a coxinha.
Agora pegou. Agora pegou. Não deu certo, não. Ah, sério? Chegou nessa conclusão quando? Não deu certo? Se desmontou. Oxi, tá parecendo um croquete. Eu vou essa Vai ser. também, né? Tem que ser saber na que outra foi. panela. É, porque tu não fez na outra. Beleza, estragar a panela. Estraga, né? Estraga, pô. Fica tudo preto. Então é melhor fritar no fogão isso aí. É. Fala pros fãs, não deu certo, gente. Tá aqui, como vocês podem ver. Tá aqui. O que importa é estar gostoso. Tá um sonho. É de batata, já? Sabia. Aqui, gente, olha. Que foi? Não deu certo, galera. Deu sim, menino, tu provou? Tá apertado. Tá gostoso. Pra mim dá certo, tá bom, oxe. Em formato, o que é? Vocês estão indo pela aparência, gente? Não vão pela aparência, não. A aparência engana. Eu tô com medo de colocar esse pano e pegar. Eu tô um pouco descuidado. Tá bom. Vai ser chique, tá? Eu destava, pulou todo meu caneco. Pronto. Um brinde. Sassá, gente. Pura também não gosto, não. Pega aí essa pochete. Puta. Onde é que tá arrastando tua essa bichinha? Fazer o que, né, cara? Nem tudo é perfeito. Eu acho que tá apagando, viu? Tá mesmo, gente? Provem. Dá. Vamos ver. Ai, meu Deus. Na pura batata frita. Muito buena. Ó, comendo coxitas. Vai ter receita dessa coxita lá no canal também. Pegou um copo. Olha como ficou por dentro. Um pouco mole, mas... Mas concreto é assim. Mas ficou bom, não ficou? Tá bom. Pior que tá mesmo. Tá bom. O sabor tá ótimo. Demorou. Mas tá bom. Que importa.